This is a shakeout. Order up that beat just like a takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Com muito prazer e satisfação que eu quero apresentar a você, nosso seguidor no Facebook, Instagram, YouTube, mais uma montagem concluída. Nós estamos aqui no Residencial Forever. Meu, essa montagem aqui ficou incrível. Leandro tá de parabéns, um menino caprichoso, atencioso. E vocês vão olhar aí os detalhes dessa montagem aqui e vocês verão aí como que a De Forlan se preocupa no quesito acabamento, alinhamento, para que você, cliente, tenha o maior prazer e satisfação de nos procurar e realizar o seu projeto. Um dos desafios da montagem dessa cozinha é referente à viga que nós tivemos que embutir dentro do módulo. Para ficar um acabamento sofisticado, o que, que nós fizemos? Nós revestimos a parte interna para combinar com um fechamento superior. E o resultado foi esse. De Forlan, você sonha, a gente realiza. This is a shakedown.